Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Olivia e no vídeo de hoje eu vou te dar 5 dicas para você conseguir ler o seu livro escolar com mais facilidade e mais rapidez. Bora lá? De base para esse vídeo, eu trouxe esse livro aqui, da Lígia Fagundelli, chamado História de Mistério, que é um dos livros que a gente vai ter que ler na minha escola nesse trimestre. É pra gente ler esse livro até dia 16, então eu vou mostrar pra vocês como eu estou me organizando para ler esse livro. A primeira dica que eu dou é você ver quantas páginas tem ou quantos capítulos tem e dividir por tanto de dias que você precisa ler esse livro. Então, agora, no exato momento, eu já estou no meio. São 6 histórias aqui dentro e eu já li 3. Então, dividem os dias pelos capítulos ou pelas páginas. Bom, a segunda dica é arranjar um lugar para ler seu livro. Quando eu gosto de concentrar no livro, principalmente quando ele é de escola, eu não gosto de deitar na minha cama. Eu gosto de sentar na poltrona que tem no meu quarto, ou eu sento no escritório, ou eu sento na sala, em uma cadeira, e não realmente na minha cama, onde eu sou meio quando eu fico relaxada, e eu não presto muita atenção no livro. Não que eu não preste atenção nos livros que eu leio na minha cama, mas quando eu estou sentada na cadeira, na poltrona, eu presto mais atenção, então eu gosto de ler em lugares que eu sei que vou prestar atenção na leitura. É isso. A terceira dica é o horário que você vai ler o seu livro. Se você for ler ele de noite, tenta pegar não tão assim, tão noite, pra você não estar tão cansada do seu dia e não conseguir prestar atenção no livro. Ou tenta pegar de manhã com uma claridade boa, ou não vai pegar também depois do almoço, quando você tá cheio, e aí vai aquela dormidinha. Mas pode ser que até funcione. Mas enfim, o horário é um ótimo ponto pra você prestar atenção na hora que você for ler o seu livro escolar. E as últimas 2 dicas que eu vou dar pra vocês nesse vídeo é, se você está lendo o livro escolar, você divida as informações que você leu com seus colegas. Assim vocês estão dividindo informações, vocês comparam o que cada um leu, vê o que cada um achou. E a última dica é fazer anotações. Você pode fazer anotações no livro mesmo, ou você pode fazer anotações no caderno, no tablet, no seu celular, o que for pra você conseguir memorizar a história. Então esse é o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Essas são algumas das dicas que eu trouxe pra vocês no vídeo e que eu aplico às vezes. Um beijo fofo e até o próximo vídeo. Tchau!